dia, Penha. Bom dia. Bom dia. Então hoje nós estamos aqui com a Penha, né, que é uma amiga aí da nossa família, né, quando nós era criançada, né, bem criança mesmo, vocês eram vizinhos lá nosso, né? Sim. É, e então a Penha era vizinha da nossa família lá, né, e a Penha, né, tinha uma família, né, muito bonita, né, tinha a mãe dela que gostava, que a sua mãe era rezadeira, né? Benzedeira. Não, é o pai era rezador, mas a mãe sua, o que ela fazia? Ela benzia? Ela benzia. E ela benzia com plantas também, né? Isso. E o pessoal procurava muito ela, né? Pra fazer a simpatia. A simpatia, né? Direto. E o pai da senhora gostava muito de rezar, né? Rezar, o pai rezava o terço. Tá. Então, né, então daí a gente veio aqui hoje, né, fazer uma visita pra Penha, conversar um pouco. E a gente vai querer ouvir um pouco as histórias suas, né, Penha? Então, como que foi, Penha? É, como que era quando você era criançada? O que você lembra do tempo de criança? Quantos irmãos vocês eram? Viva seis. Seis. Eu conheci, acho que foi você, a Eva, a Rita, o Tim. Daí deu quatro, né? Deu Adão e Joaquim. Deu Adão e Joaquim, já tava pra Jundiaí, né? Já. Eles foram mais, eles já foram mais novos pra Jundiaí? Como que é? Eles casaram e foram pra lá? O Joaquim, eu não a lembro. Acho que casou e foi. Agora o Adão, quando ele casou, ele já morava em Jundiaí. Ah, ele foi lá e conheceu a esposa dele lá já. É. E daí você cresceu na roça, Pim? Cresci na roça. É. Como que era quando era criançada? Você tem alguma lembrança? Agora não. Do que vocês brincavam, você lembra? Ah, brincava de vestir sabugo, aquela flor branca que dava no brejo, vestia no sabugo, fazer boneca, noiva. É, fazia com sabugo? É, com sabugo. Ah, que mais que vocês lembram, que vocês faziam? Os homens que brincavam de peão? Ah, ele brincava de fubeca também. Ah, de fubeca brincava também? É, jogava fubeca. Ah, você lembra da sua avó? Da avó, lembro. Como que ela chamava? Dalina Maria de Jesus. É, a Dalina também, ela fazia bastante chá, benzia, né? Fazia, ela que benzia mais gente. Pra que ela benzia, você lembra? Quebrante, o que mais que ela falava? Ah, e curava machucadura de gente, né? É, como que era o quebrante que a turma fala? Agora, isso eu não sei. Ah, eu não que sei. Jeito que a turma... Essa eu não sei, como que era o quebrante, eu não sei. É, mas o que era o quebrante? O quebrante, a turma olhava, daí a turma dizia que... Só ia pra trás, o negócio meio assim, é isso? Que não dava certo, aí tem que benzer pra quebrar o quebrante? Esse eu não sei, esse aí eu não sei falar. Era o quebrante, o que mais que machucadura, vocês que benziam, né? Machucadura, aquela coisa. Mas daí fazia com planta? Não, ela tinha uma panelinha de ferro que ela cozinhava erva doce e colocava de brússula numa bacia de água e colocava sal, tesoura. Tinha o pano com a agulhinha que ela costurava. E colocava erva doce também? Isso. Eu lembro até um pedacinho que ela falava. Como que era? Ela falava assim, São Cosme e São Damião. Um é médico de cirurgião. O que que você tem? Nervo torcido, carne rendida. O que é o coso? Aí até não respondia, machucadura. Ah, é? Isso aí eu sei que ela falava. Sim. E daí já fazia o benzimento, ou falava mais as coisas ainda? É, três vezes eu falava, eu dava três pontinhos de agulha. Ah, é? Falava e fazia os três pontinhos. É. Esse era para machucadura? Pra machucadura. E aquele doença de macaco, ela benzia ou não? Não, esse era a mãe. É, a sua mãe que benzia? É. Com quem a sua mãe aprendeu? Você sabe ou não? Não. Ou ela não aprendeu com a mãe dela? Não, não. E como que era que benzia de macaco? Ah, esse pegou, não sei também. Então, mas não era um óleo que passava nas costas?
Ah, é, ó. Eu pensei que você falou que eu sabia o que ela falava. Ah, era um óleo. E daí tinha as palavras que ela falava. Sim. E daí as palavras você não lembra como que é. Isso eu não sei. Ah, mas tem que benzer várias vezes, né? Há 3 dias. E 3 dias seguidos ou. 3 dias seguidos, madrugada. Eu tenho que vir de madrugada? É. Que horas de madrugada? Tinha hora certa ou não? Da meia-noite até as 5. É, daí tem que vir de madrugada, ela fazia o benzimento. É. E tinha muita gente que procurava, né? Tinha bastante. É. E o seu pai? Com. O pai só rezava terço. O pai saía rezar terço para o mundo inteiro. Morria gente, era ele que ia rezar, fazia novena, fazia as festas lá de mês de maio, junho, que era o Sagrado Coração de Jesus. As E novenas, ele que fazia tudo, dois santos. ele aprendeu tudo de cor? E com quem ele aprendeu as orações? Você lembra? Aí eu acho que o pai aprendia meio sozinho, porque, por exemplo, como é que fala? Mas ele ouvia onde daí para aprender? Ladainha, ele sabia decora. Tanto fazia latim como a ladainha comum. Até latim sabia. Sabia, decora. Mas você que ele aprendeu com algum padre, assim, de ver, rezar. Como ele aprendeu, isso eu não sei, mas que o pai sabia rezar bem, sabia. Sim. E nas festas, lembra das festas? O que que tinha nas festas? Lembro que teve uma festa do Sertãozinho que teve banda de música, teve. O que mais? Tinha lá. Tinha barraca. Que mais? Agora não sei. O que que tinha aquela vez que não tem agora? Agora não tem nada que tem aquela vez. Então, mas ó, o que que tinha aquela vez? Tinha coisa que tinha. Eu lembro uma coisa que se você não falar, eu vou falar, daí você lembra. Que tinha aquela vez que não tem agora mais. Ah, não sei. Leilão, né? Ah, leilão, ah, leilão, tinha Porque daí tinha leilão, o seu pai me gritava leilão, né? Leilão de frango assado, coisa assada, né? Leitoa assada. Então, eu lembro quando eu era bem criança, acho que tinha uma festa do Sertãozinho, eu lembro até que vocês iam levando aquele mundo de leitoa, frango assado, que ia levando daí que era pra gritar o leilão. tudo por leilão. É. E era bonito o leilão, né? Daí um gritava, outro É, o cobria, né? leilão é. E dole uma, dole duas, daí Aí, ia gritando, né? dois e três. Daí no dole três entregava, né? Entregava. Só que quem desse lance tinha que levantar depois, né? Não podia só. Ah, não podia pular fora, não, porque senão ficava esquisito. É. É. O. Tinha. E daí tinha as procissão, né? Tinha. Fazia as procissão, rezava, cantava. Você lembra alguma música que cantava daquela época, não? Qual que você lembra? Não lembro nenhuma. Não estou lembrando ela. Ah. E o que tinha também muito naquele tempo tinha as festas os bailes que a turma fazia nas casas, né? Tinha baile, tinha bastante. Como que eram os bailes? Ah, isso eu não sei. Sabe sim, é. O que a turma tocava nos bailes? Eu ia no baile também, mas era sanfona. Sanfona, o que mais? Ah, tinha uma sonatinha velha lá no canto. Às vezes era com o som da sonata. Tocava o disco, né? Aquele disco de vinil que a turma chamava, né? É. Tinha sanfona, daí chamava o sanfoneiro, vinha um tocador de violão também, junto, né? Vinha aquele triângulo, não vinha? Às vezes, não, só tinha Era sanfona, só sanfona mesmo? só sanfona. Quem era o sanfoneiro que tocava lá? Você lembra o nome do sanfoneiro ou não? Tinha um que tocava lá no Dito Coito, chamava Zé Leite. É. Tocava Zé Leite. Ah, o Lancardo, o Juca tocava também, o Jair. Era do bairro mesmo, esse pessoal? Então, mas tinha uma coisa que vocês faziam também, que era pendurar o Judas, não tinha? Tinha. Ah, o Judas, essa camisa era um baile lá em casa. Como que era o Judas, então? O Judas, o pai fazia. Punhava umas roupas velhas nele, Que vestia. dia que eu colocava o Judas? Você lembra? Era sábado, aleluia. Sábado, aleluia. Quem matava o Judas meio-dia. É, daí como é que ele fazia o Judas que você estava contando? Então, ele fazia com uma roupa velha lá e punhava e ficava um homem muito feio demais. Ele enchia do que a roupa?
Enchia com roupa mesmo, a roupa velha? Palha de milho. Palha de milho. E fazia uma cabeça também? Fazia cabeça, ganhava um chapéu, ganhava um paletó velho lá, umas calças velhas. E a Alice ficou com medo, começou a chorar de medo da ajuda. Aí assustou com ajuda. Aí você queria ir embora, saiu correndo, e você saiu atrás dela, falou, É. Alice, ajuda, pega você aí, Alice. Aí piorou uma ideia. É, então. Esses dias estavam dormindo lá em casa, ficaram com medo da ajuda. É. Você não ficou, a Alice que ficou com medo. Ah, daí pendurava na árvore. Pendurava na árvore, ajuda. Não, o pai ponhava amarrado em um cepo no meio do pasto lá. É? É, Deixava amarrado? deixava pra ele não cair, né? Ficar de pé lá. E deixava quantos dias, ajuda? No outro dia que o pai colocava, Não né? colocava num dia, mas daí já tirava no outro, ou como que era? Sexta-feira santa que fazia, né? Ah. Pra matar no sábado, mas só que no sábado, bem cedinho, o pai levava lá no pasto e ponhava lá. Ah, não sa... Meio-dia matar. Mas daí como que matava? Eu reunia a turma lá e o pai conversava com o Judas, o que ele falava com o Judas, que esse não posso, até não sei. Ah, é? Só sei dizer que ele falava que você judiou de Jesus, você foi ver ele ficar crucificado e não sei o que tanto lá, agora você é morto. E pau nele, criançada, a criançada tacava o porrete mesmo e depois tacava fogo ainda. É, então era assim, então é. Era. Aí o seu pai falava então. O pai conversava bastante com a E ajuda, daí viu? chamava o pessoal do bairro Tudo. para ir lá. A criançada ia tudo, né? Era tudo criançada. É. Aí pegava cada um pegava uma vara e macetava. Mas você tava ajuda. O pai falava bastante, mas de tudo que ele fez para Jesus e quando começou e foi indo. Aí, quando o pai terminava, ele falava: pau nele, criançada, que agora você vai ver o que é. Ah, criançada, era festa. Eles gostavam então. Ah, tocava o pau no Ah, Judas. acho que eu não via a hora De matar o de chegar o Judas. dia, né? Engraçado, né? Agora, não, agora ninguém nem ouve falar mais disso, né? Não, agora nem Ou, sabe o que ajuda mais. é, mas e. Mas com quem será que seu pai aprendeu? Ah, isso aí não sei. Ah, será que o pai dele. O pai do seu pai era rezador também ou não, você não sabe? Ah, o pai nem conheceu ele. É, porque morreu novo? Não sei se morreu novo ou o que foi que Será que o eu. telefone? Seu? É. Eu não tinha parado, eu tava falando do seu avô, né? É, do voto, o pai não conheceu ele. E por que que ele não conheceu? Ele conta a história ou não? É que o pai do meu pai é da Itália, né? É italiano? É italiano. Ah, eu não sabia. E depois eu não sei se ele foi embora pra Itália ou morreu, o que fez, né? Meu Ah, pai não conheceu ele. seu pai é italiano, então. Pai é. E sua mãe? Não, eu sou a avó, quer dizer. A minha avó é minha. A Marizinha. avó do seu, a mãe do seu pai, né? Era mineira. E a mãe a conheceu bem, o seu pai. A mãe conheceu bem. A mãe morou junto com ele. Não, quando ele morava no Nova Trancoso. Ela morava junto com ele. Chegou a conhecer sua, conhece, chegou a conhecer ela, não? Conheci. Ah, e a mãe da sua mãe, então era Isalina, o nome dela? E o marido dela chegou a conhecer, não? Conheci. É Orsindo Pinheiro. Orsino Pinheiro. E eu, então da família do seu pai, então o pai dele não conheceu, né? Não. E a mãe que agora da onde que ele herdou a reza, não sabe também, né? Esse não sei da onde que é. Que ele gostava de rezar, né? E a sua mãe também, ela é que nem você falou, né? A sua avó benzia de um jeito, a sua mãe já benzia diferente para outra coisa, né? Já era de outro jeito, já era outra coisa. Sim. E como que e o seu e do, na sua casa lá eles contavam bastante causa, né? História, assim de Contava. quem gostava mais de contar, sua mãe ou seu pai? Ah, os dois contavam, mas quem gostava mais de contar história era a Eva. A A Eva? Eva que contava muita história pra gente. Ah, É. qual história que você lembra que ela contava? Aí eu não lembro nenhuma, mas sei que ela contava um Não monte de lembra, história. sim. É claro que lembra. E a história do lobisomem? Quem que contava a história do lobisomem? Era a Eva mesmo? Não sei se era o pai ou era a mãe.
A mãe que contava a história do lobisomem. E a madrinha também, que é a minha avó. Ela falou que ela estava fazendo farinha no miolo. E quando viu que o lobisomem estava sentado na beira do forno, comendo a farinha crua, ela E fez miolo. daí o que ela fez? Ela catou o pistão de fogo e jogou nele, que saiu correndo de lá. Ah, é? Então eu tava comendo farinha? Tava comendo a farinha crua, né, que socava no jogo, que ela tava fazendo farinha de noite, É. Porque eu lembro as histórias que vocês contavam pra nós do lobisomem. né? É que muitas vezes esquece, né? Ah, esquece, faz tempo. Sim. É. História do Saci, eles contavam, não? Ah, do Saci, a Eva que contava a história do Saci, né? Mas isso aí acho que foi pro Cornas, porque ela falou que eu. Como é que foi? Ai, foi o negócio da Sila que ela ficou. Que ele. O homem falou assim. Ele falou pro homem, né? Que cercou o homem de a cavalo na estrada. Aí o homem falou assim pra ele que ele sabia rezar. Aí ele falou assim: você sabe, eu também sabo. O Saci falou? É. Aí o homem falou assim: então vamos ver quem que sabe mais. Aí ele começou a rezar, o crente aos padres. O Saci acompanhou ele, né? Começou a rezar junto. Aí ele pegou, rezou, prendeu os padres de trás para frente. O Saci saiu ventando, foi embora. Ah, é? Ele falou: é, você falou que você sabia? Vamos ver se você sabe então, como é que é, hein? Mas daí rezou de trás para frente, então? É, Isso. pegou o prendeu os padres de trás para frente. O Nossa. Saci saiu correndo. Mas isso aí também eu sabia rezar muito também, né? Isso aí, eu tinha decorado meu prendeu os padres. Pra fazer rezar o contrário, É. né? Tu ia falar que o Saci trançava a crina do cavalo. Essas histórias você não viu falar, ouviu? Diz que trança. Aquelas trancinhas que tem no cavalo, ele é cedo, gente, você vai pegar o cavalo, aquelas trancinhas no cabelo. Diz que é o Saci que trançou de noite. É. História da mula sem cabeça, você falava ou não falava? Contava a história ou não? Não, esse aí não sei, acho que E a história diz que como que a pessoa vira lobisomem? Você sabe ou não? Hã? não. Ah, como que virou o visual mesmo? Ah! Parece que diz que rola na bosta de cavalo. É? Não, eu digo mais a turma de que quem tem sete filho homem, que diz que daí o sétimo que. Que é lobisomem. É. Mas daí diz que é o primeiro, tem que batizar, né? É. É, se é o primeiro batizar Ah, o primeiro batizar o sétimo. o sétimo homem ali, Daí não aí vira não tem lobisomem. perigo, não. Ah. Mas tem que ser o sete filho homem carreado, né? Não pode ter uma mulher no meio. Se tiver uma mulher no meio, né? Daí já não tem problema. Já não tem problema. Agora, se for sete em seguida, aí o primeiro tem que batizar o último. Tem as histórias do povo, né? E você não lembra mais algumas histórias então daquela época? Não. Como que era a casa de vocês? Vocês chegaram a morar na casa de pau a pique, não? Aquela casa feita de barro? Ou não chegou a morar? Aí o pai morou um pouco lá quando morreu um menino dele que ele não quis parar na casa por causa do menino ter morrido. Aí morou um pouco até arrumar a casa de cima lá pra mudar. E as coisas daquela época que era diferente de agora? Antigamente o pessoal fazia sabão em casa, né? Fazia. Fazia sabão, o que mais que eles faziam em casa assim que hoje não faz mais? Matava porco. Matava porco. Como que lidava com o porco? O porco Então. sangue picava tudo lá, distribuía com o vizinho. É, tinha esse negócio também, né? Daí dá um pedacinho para cada um, né? Saía distribuindo pro mundo inteiro lá. Aí depois que o pessoal matava, também trazia em casa, Aí todo mundo dividia também. né? É, já tinha esse costume, né? Que era diferente, que agora não tem mais, né? Agora não gosta de mata o porco, eu gosto só de tanto. É, e que nem antigamente não tinha geladeira, né? Não. E daí como é que fazia para conservar a carne? Fritava e deixava na gordura. É, né? Derretia tudo e botava em lata, né? Vai ficar mais gostoso que agora. É, e daí ia comendo devagar as carnes, né? É. E Eu tô assim, sargava e pendurava. era pendurado em cima. E lidava com tudo porco, né? Na casa mesmo. É, tudo na casa. Criava porco, criava galinha. É, frango e ovo e
Cabritos chegaram a ter? Ou Eu não? acho que a mãe não, acho que quem teve cabrito fui eu depois de casada. Ah, é? Lá mesmo? Ou aqui? Aqui. Aqui. Aqui você teve o cabrito. E o cabrito não dá muito trabalho? Bah. Conseguiu segurar o cabrito ou tem que deixar fechado? Ah, é difícil segurar, mas segura. É, o que o cabrito come? Cabrito come pasto. Mas deixa solto no pasto mesmo. Deixa. Ah, não é ração, né? Não. Pois é. E de lá você foi morar um pouco em Bragança, né, Pinha? Daí de Bragança veio para Pedra Bela. E daí casou, teve os filhos aqui, né? Estou por aqui ainda. E aí você. Aqui, daí você pegou um emprego de trabalhar na igreja. Agora eu trabalho na igreja, já faz 20 anos na igreja. 20 anos já trabalhando na igreja. Na igreja. E qual é, o que você faz, né, na igreja? Do que tanto você já trabalhou na igreja, né? Porque nesses 20 anos, né? A maioria vem da casa paroquial só. Depois que veio esse último padre agora, que eu daí fiquei como sacristã da igreja. Vai cuidar mais da igreja. Da igreja, que é a primeira igreja. Sim. Agora voltei na casa do padre novo. É. Quais são os padres que. Qual o padre que. Primeiro padre que contratou você? Padre Masterson. Foi o padre Masterson. Quanto tempo você ficou com o padre Masterson? 2 anos. 2 anos. Aí veio. Qual o padre? Aí veio o padre Messias. O padre Messias ficou quantos anos? 7. 7 anos. Mais 7 com o padre Sebastião. Mais 7 com o padre Sebastião. Então, mas antes eu já trabalhava com os outros padres, né? Antes do Masterson? É. Qual que era o que tinha antes? Não, porque isso foi antes de eu ir para Bragança, né? Sim. No total que dá 20 anos. Mas Ah, daí não, era o diga. padre Mário Sacachelli. Ah, tá, mas esse você não chegou a trabalhar, né? Não, Você conhece. ficava aí na casa dele aí, ajudava tudo mais, mas não trabalhar assim, registrado, né? Sim. O padre Mário, né? Que ele era italiano, né? É, porque eu era meio criançona também, daí Sim. ficava na cabeça. Sim. E agora, então, daí depois do padre Sebastião, agora é o padre João, né? É o Padre João. Padre João já completou um ano, não? Eu acho que vai completar agora, né? Tá, acho que Esse mês. tá completando um ano, né? É. É seu, ó. O que eu... Oi, Santa? É. Que santo que tem aqui? Tem Nossa Senhora Aparecida. Tem o pai. São Benedito, São Esse Pedro. aqui, o qualquer? Eu ia falar isso também. Aí a Nossa Senhora fica no meio. Eu não ia nem reparar nessa imagem, porque que nem é o Pai, o Filho, o Espírito Santo e a Nossa Senhora embaixo? Eu acho que é. Eu nem tinha reparado nessa imagem do Pai Eterno. E aquela ali, qual que é? De azul. São Pedro. O que é São Pedro? Hã? São Pedro, a chave. Ah, isso então. Abrir a porta do céu. Se nós conseguirmos Então, diz que o São Pedro leva a chave, né? Tá com a chave, né? Aí, agora do lado. entrar. É. São nome. Não, não é São nome, não. Qual? Frei Galvão. Oh, do lado aqui do São Pedro, qual que é? Santo Expedito. Como que é a história do Santo Expedito? É São Felipe, que eu não sei. Parece que é. Tem essa branca aqui que não Eu tô sei achando se que é. aqui é também. Mas o Santo Expedito, ele tá pisando no corvo. Dê uma olhada lá. Tem um corvo lá, não tem? Deixa eu ver. Acho que tem corvo. Ui, ui. Não. Hã? Não é essa experiência, não vai. Não, mas tem um negócio do pé dele, o que que é? Hã? Não sei. Você quer o corvo? Você quer?
Deve ser sempre. Será que é Santos Felipe? Sim, não sei. Não, tá igual a Santos Felipe, sim, mas. Ó. Eu acho que é. Eu acho que deve ser o corvo que tá no pé dele. Que jeito que é a história do Santos Felipe, do corvo, você sabe? Não. Não sei o que é. Parece que o corvo quer ele gritar crau, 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 parece que era amanhã, amanhã, né? Que era pra deixar pra amanhã lá pra se converter. Não, daí eles tem que ser agora mesmo e. Ah. E já pisou no corvo. Mas eu não enxerguei o corvo. Ele deu do jeito, seu Santos Felipe. É, não sei, tá no jeito. Essa aqui é a Nossa Senhora da Pedra. E aqui tem os anjinhos. Do tempo do seu pai. Eu. É? Comprei o boi. Da onde que trouxe o boi? Ó, tem outro boi embaixo de carro. Tem um boi aqui. E eu também, é o que eu tenho de carro de boi. De boi. Tem um boi também. Isso lá, é. Lá na casa da porra aqui. Em cima ainda, com o boletim. É, aqui tem o carro de boi ainda, e tem aí tem um outro embaixo, tem um aqui que é a Nossa Senhora da Pedra. Bonita essa da Nossa Senhora da Pedra. Tem até umas florzinhas, né? Tem. E esse aqui, quem que é esse aqui? Esse aí é o São José. Hã? São José dormindo. Da onde que veio essa imagem? Isso aí eu comprei da Michelin. Por que que tem a imagem do São José dormindo? Você sabe? Não sei. Mas então deve ter alguma história, né, do São José dormindo. Deve ter. Aqui umas corujas. E aqui as fotos. Aonde que tava? Como que ela chama mesmo? A Lauriane. A Lauriane, o que que era aqui? Era o casamento de alguém? Casamento. De quem será que era? Da Lourdes, do Tim. Ah, é? Uhum. Aí ela entrou na frente. Aqui, vocês três, né? Aí a Stephanie de noiva. Aqui já foi no casamento? Foi. Aqui tem uma Nossa Senhora da Pedra grande, bonita. Aqui tem o Jesus. A Stephanie de novo e a Lauriane com quem? Aqui a Stephanie. E aqui o. A Lauriane é o Gui. E o namorado, né? O Gui. Aí né, já deu pra ver tudo, né? O Thor gosta de foto, viu? É. Então, Penha, você tem uns companheiros seus aqui? Vamos apresentar eles então. Deixa eu ver se eu consigo, né? Vamos aquela que tá mais longe então. Como que chama esse? O Yoshi. Yoshi. Esse aqui de quem que você falou? Dica minha. Não, essa aqui. Da Lauriane. Essa aqui é. Como que chama? Yoshi? É. Esse branquinho, né? Esse aqui é, que é o seu, né? É a Tica. Esse aqui é a Tica. E esse aqui? O Thor. Ui. Esse aqui de quem que é? Da Stephanie. A Stephanie, mas ela deixou com você, né? Da onde que arrumou os cachorros? O Thor, ela comprou em São Paulo. Ah. E o outro? O Yoshi ela comprou. A mãe comprou aqui no Frigazinho. E o seu? Eu é daqui mesmo, a mãe dela morreu, eu posso com ela. Você tinha a mãe dela? Ela nasceu aqui? Tinha, é. E eles não dão muito trabalho? Até que não. Quais os cuidados que tem que ter com eles? Ah, tem que ter os remédios, a vacina. A comida deles, que é ração. Tem que vacinar como que é uma vez por ano que vacina? É. É uma vez por ano. Mas do que você vacina? De raiva? Da raiva. Só da raiva mesmo? Só da raiva. Que mês que você vacina? Agosto. É bom vacinar em agosto? Não é. Eu lá em casa tem dois também. Tem duas, né? Lá na casa paroquial. Aí essa semana eu fui, tava um carapado, daí comprei o remédio carapado, e daí que eu comprei a vacina também vacinando. Agora tem que vacinar os de casa ali, não pode descuidar, né? Não. Oh, mas o carrapato, a menininha que é sobrinha da Rete lá, a cachorrinha dela deu dois do carrapato. Ah. Aí internou a cachorrinha, nossa. Fizeram transfusão de sangue e tudo, mas morreu a cachorrinha lá. É? Nem, a outra até falou que nem me contava, a Júlia daqui. Nossa, aí o pessoal sente quando. Eu tinha morrido da cachorrinha dela. De quem que é? A Júlia, sobrinha aqui. Sobrinha? Tem 3 anos. Sobrinha de quem? Da Stephanie. Da Stephanie. Tem
Tem 3 anos, sua menininha, mas era muito apegada da cachorrinha. E cachorrinha, o problema é isso, né? Quando a pessoa se apega muito, né? Ela é muito apegada. Agora O não. cachorro, como diz o cachorro, a gente tem que ter amor tudo, mas não pode se apegar muito, né? Também Porque não é gênero, né? daí se sente muito, né? Não contaram pra ela ainda que morreu a cachorrinha. Ela perguntou da cachorrinha, falou pra ela que tá internada ainda. É, mas não tem o que fazer, né? Olha aí os nossos cachorros aí. Bom. Boa tarde. Aquela uma mais branquinha. Aliás. Isso. Isso aí, eu tenho vergonha de todos vocês. Vai ser amizade, né? Cabelo do jato. Hehehe. Você acredita que para depilar ele precisa da a veterinária junto É? para dar anestesia, né? Ele não deixa? Não. Ah. E uma Hehe. anestesia só não derrubou ele, né? Não? Foi umas duas, três. Ah. E tem que cortar um pouquinho o pelo de vez em quando ou não? Ah, tem que cortar, não cobre todos os olhos, Vai daí crescendo cada não vez mais. É igual enxerga, né? cabelo? É igual cabelo, não enxerga nada na frente dele. É. De vez em quando tem que cortar os cabelos, então. Mas ele não deixa, de jeito nenhum. É? Eu falei pra ele, tem até preguiça de depilar o Thor, porque é o mais caro que fica. É? Fica caro? Aí ele fica caro. Ah, por quê? Os outros ficam mais barato? Os outros vai lá, já depela ela agora, o Thor precisa da anestesia, Ah, tá, época da anestesia, né? Tem a né? criança que falou, tem que chamar. O que que é? Veterinária? É. Tem que chamar a veterinária junto. É, veterinária fica caro, né? Tá joia, então. Acho que eu vou mandar também. Então a gente, né, agradecer aí a Penha. Acolheu, hoje a gente fez uma visita aqui, conversamos um pouco. Mas eu gostei do caso do Judas, né? Judão. Então, o doutor fazia uma festa para malhar o Judas. Fazia um festa com ajuda. É, antigamente também tinha colchão de palha, não tinha? Tinha. É. Na casa de vocês, eu dormia em colchão de palha, não dormia? Tinha colchão de palha Eu também. lembro que eu posei lá, que era no colchão de palha. Porque daí deitava-se na palha, né? Fazia o barulho, né? Afundava no meio. É bom colchão de palha ou não? Agora só para dormir, acho que não dorme mais, né? Mas naquela época era bom. É. Antigamente era tudo diferente, né? As coisas era tudo. Hoje já modificou muito. As roupas também diz que era diferente antigamente, né? As roupas não tinha roupa pronta, assim, não tinha que fazer, né? Tem que mandar fazer. É. E tudo era vestido ainda, né? Não era nem calça e blusa, assim, as Mulher mulheres. usava mais vestido. Era vestido. Só os homens aí que usava calça. E também não tinha muito calçado, né? A maioria do povo era descalço, né? É, a maioria era pesão no chão, É, né? não Assim, colocava sapatão, nada, era que tinha aquele pé grosso, né? né? Deu os tempos. Não, eu lembro quando nós era criançada também, que nós não usava sapato. Eu lembro daí começava a colocar sapatão no pé, não aguentava o calor. Esquentava muito, né? E agora não, agora a gente põe sapato, ninguém sente calor no pé mais, né? Porque o pé. Agora nem que esteja calor, que tiver, É, aguenta bem. a gente não sente calor no pé mais, né? Não. E aquela vez, nossa, eu lembro que colocava, não aguentava o sapato no pé, né? É o costume, né? É, tu vai deponhar e já tirar. É. Nem chinelo, nem nada, né? Não. Tá joia, então. E Mas. também vivia com o dedo sem unha, né? É. Rachava o pé, né? Tudo rachado, né? E o dedo sem unha, tanto tropeçar nas pedras. Machucava muito o dedo, né? Sempre dava. Arrancava a unha, né? Tá bom, então. Então, agradecer a Penha. Tô aqui acolhido, o café, né? A conversa conosco, né? Partilhando um pouquinho as histórias aí, né? Então, que Deus abençoe, né? Que Deus possa dar muita paz, muita saúde para todos nós, né? E agora, né, com esse tempo que a gente viveu aí, quer falar um pouquinho aí como que você viu essa questão da pandemia e agora, né, essa retomada nossa? A pandemia foi apertada, viu? É, ficou muito isolado também? Ah, fiquei. O padre mandou ficar em casa 30. Ele deu férias, né? Sim. Aí peguei férias,
Quando venceu as férias, a cúria manda eu ficar mais 30 ou 60 dias em casa. Pelo amor de Deus, só esses 30 dias já foi difícil. Aí, por sorte, quando passou, acho que uns 15 ou 20 dias, o padre, quando quiser ir voltando na igreja devagar, pode ir voltando, mas fique mais distante do povo. Aí, Sim. graças a Deus, daí fui voltando devagar. Sim. Então, nessa época você trabalhava de sacristã, né? É. Você falou, né? O que você fazia na igreja nessa época? Abria a igreja. Abria, fechava, e daí saía fazer as coisas com o padre pra rua, né? Era vender rifa, era distribuir envelope, era ir pegar as coisas para ele Sim. fora. Sim. Era algum serviço que ele passava, Era né? tudo serviço de rua. E dar uma atenção na igreja, né? Algum pessoal É, que procurava, né? isso. Tá, joia. E agora daí, com a chegada do João, daí você tá trabalhando também de. Agora voltei na casa, mas a igreja eu ainda abro e fecho. Sim. Mas. E preparar para a missa também sou eu que preparo a mesma coisa. Sim. E aí tá aí, pelo menos agora tá tendo as atividades, é melhor pra gente passar o tempo, né? E não fica parado, né? Esse negócio da pandemia é difícil, né? Ave Maria, ficou muito barato, muito. E é complicado, né? A gente não poder fazer nada, nem chegar perto do povo, nem nada, Nada. E o medo que eu tinha da Lauriana, então, que ela trabalha na farmácia. né? A gente fica Mas ela ficou uns tempos sem ir na farmácia. Sim. Depois começou. Agora que ela tá voltando de novo. A gente fica preocupado com todos, né? É. A Stephanie lá na Arco, a Arco não dispensava. Seguia trabalhando a mesma coisa. Sim. Tá, joia, então. A conversa tá boa, mas eu vou desligar então, né? Então, tchau, Penha. Fica com Deus, então. Tchau, obrigado. Faz um tchauzinho, então. Faz um tchauzinho. Tchau, Aí. obrigado. Qual história, Penha, que você lembrou? O tempo do pai dele, que a turma falava, daí ele ficava louco, também bravo na roça. E a turma falava que o pai dele, como era italiano, comia bicho de pau-piuca. Quem que comia o bicho do pau-piuca? O pai do meu pai, É? é, que era italiano. Eu comia essas coisas aí, mas o pai ficava bravo, ficava louco da vida, bravo na roça, tudo falar. Ah. Não, o pai dele comia bicho Mas papiúca. comia cru mesmo? Ou não? Eu acho que sim. Ah. E aquele içá? O pessoal comia ou não comia antigamente? Sabe aquele içá, aquele formigão? Comia, aquela minha avó comia também, ela torrava, aí comia. Comia, né? É. E é na região nossa que o pessoal não come, né? Não, ninguém come. A É. minha avó fazia. Sim, porque o. Não sei se você já assistiu os vídeos do Chico Abelha. Você não chegou a assistir? Não. E ele gravou com o pessoal lá de Pindamonhangaba, lá que diz que lá o pessoal gosta demais desse negócio de içá, sabe? Eles não veem a hora que o formigueiro solta, que eles saem assim pra longe, catar, eles catam e deixam guardado no freezer. Daí eles vão comer, daí durante o ano eles vão comer, daí ele fez lá. Daí ele tirava asinha, tirava as perninhas e fazia. E daí botava a farinha lá, disse que. Nossa, aí eles gostam demais lá. Aqueles. Torra, a minha avó torrava também. A formiga, ela fazia um negócio enrolado de farinha de milho, enrolava na palha de milho e põe assando no fogo. Aí não sei o nome do que é esse negócio aí. Milho verde? Milho. Farinha de milho. Ah, farinha de milho. É. É, não tem um que eu. Eu não sei o nome do que é É, tem um que o assim. Chico Abelha fez lá, mas eu esqueci o nome também. É um nome assim meio diferente, mas é o dele é na folha de bananeira que faz. Ela enrolava na palha de milho. Ah. Mas tem bastante comida desse jeito que o pessoal faz, que é comida. Mas ele ficava bom, não era ruim não. É? Ela fazia, sabe, igual um virado da farinha com água e sal e punha a assar na palha. Na palha de milho. Como é que chamava, Aí isso não sei o nome, sei que ela fazia isso. né? Tá joia, então. Agora acho que eu não vou desligar, então. Tchau, tchau. Tchau, então. Tchau.